Peter na mula. Yapia o ano tatua. Yapia o Greta na mula. Yapia o ano tatua. Yes, você sabe como é que é quem? Nelo Star. Nelo Star está no mic. Totakala Timbarehu Naruo kerecha Nindoro sali Napiyowani Nipankahi Chona nalehu Keshitina niye Tiyo niye Nimoza hinduku Keshitina niye. Chitu chota kala Yesu apolowa Kangala uchishani Ni huku no kono apia Kavonchuela Kavonchuela Ni huku no kono apia Kavonchuela Kavonchuela yeah. Muri no otakala muhie. Murima ota kala muhie Nyu muhie Modeke a Yesu Kahu kala Olupata nana Onyakuli hanana Kahi sana Mapio keja nyuva muna munda Mapia owa inte kwenyu Watatuwela atu Mapio keja Esta mensagem vai para aqueles homens, aquelas mulheres que chegam na igreja disfarçado para ser que são crentes, enquanto que lá fora é outro assunto, muda do comportamento. Como é? 04 Studios. Yeah, Dr. Anza controla o game. Quando a cabeça está sem estresse, você sabe como é que as coisas são. Aqui o cadence do campite. Mapio queja nyuva muna munda. Mapia o arente kwenyu watatuwela atu. Mapio queja nyuva muna munda. Mapia o arente kwenyu watatuwela atu. Mapio queja nyuva muna munda. Mapia o arente kwenyu watatuwela atu. Mapio queja.